Pesquisas em sites de passagens aéreas revelam que a cidade de São Paulo já é o segundo destino mais procurado do país durante a festa de carnaval. Tudo isso porque os turistas estão cada vez mais interessados nos famosos bloquinhos de rua. Na cidade que já teve o apelido de túmulo do samba, hoje qualquer melodia vira batuque. Vem pra São Paulo, São Paulo tá demais. Nas ruas tem gente de todo lugar. Sou de Córdoba, Argentina. Rio de Janeiro. Estados Unidos. América. Em outros carnavais, São Paulo não era destino. Tava mais pra falta de opção mesmo. Mas isso está mudando. Com aumento no número de blocos, 30% a mais esse ano, a capital paulista já é a segunda cidade brasileira que mais recebe turistas interessados em folia. É o que dizem sites especializados em compras de passagens aéreas e reservas de hotéis. A Aline deixou Recife para se acabar na terra da garoa. Eu não imaginava que São Paulo está desse jeito. É outra coisa, porque a gente acha São Paulo tão sério e tá todo mundo na folia. Segundo a Confederação Nacional de Comércio e Turismo, São Paulo deve faturar R$1,5 bilhão nesse carnaval. Atrás só do Rio de Janeiro, com quase R$2,5 bilhões. Pra gente, carnaval é São Paulo. Bloquinho, não pega trânsito, gasta pouco, se diverte muito. Nos hostels, o movimento também é grande, desde o aquecimento. Este aqui lotou todos os finais de semana do mês. Comparando com o ano passado, eu notei que tinha muito mais estrangeiro e esse ano a busca foi muito grande do pessoal fora de estado de São Paulo. Natan veio do Rio para variar um pouco. Não tinha tanta gente muvucada uma com a outra, então dava para ficar mais tranquilo. Agora, e a animação? Ah, perfeita. Cíntia já tinha vindo no ano passado. Dessa vez, trouxe os amigos do interior do estado. A gente viu que tinha blocos de funk até o eletrônico, então é essa diversidade que a gente gosta. Giovanni, de Curitiba, passou o Réveillon aqui e adorou a festa dos paulistas. Até pesquisou outros destinos, mas São Paulo conquistou o coração e o bolso dele. A cidade fica vazia, você conhece pessoas tanto de São Paulo quanto de fora, consegue aproveitar a cidade porque não tem um movimento tão grande, né? E assim vai caminhando. É um bloco atrás do outro. Ele só vai embora na quinta-feira. São Paulo agora é quase uma Bahia.